Eu me chamo Bruno da Costa Lima, sou brasiliense, nasci na região de Taguatinga, com a proximidade ali com Ceilândia, e tive uma infância humilde, né? A minha família é pequena, mas nós éramos muito unidos até hoje. Tenho a felicidade de ter meus pais vivos, né? Meus irmãos vivos, que são um exemplo para mim em tudo que eu faço, e até hoje eles são um espelho, né, para todas as questões que eu desejo fazer na minha vida. Família é a base de tudo para mim. Então, acho que antes de falar do Bruno, eu tenho que falar do amor que eu tenho pela minha família e de como eles são importantes para mim. Cada um de uma forma diferente, mas eles são espelhos tanto nas coisas ruins como nas boas. Porque nem sempre a gente acerta na vida, né? E quando nós erramos, também temos o lado de aprender com nossos erros. E eu tento ter isso comigo, né? De aprender com acerto, com erro, mas nunca deixar de tentar, né? Eu não conheço a palavra desistir. Eu sempre tento fazer o meu melhor, tento sempre me dedicar com todas as minhas forças, né? E sempre orando para que as coisas dêem certo, né? Se não der certo, são tudo na vontade, no tempo certo que as coisas devem acontecer. Eu tive uma infância bem difícil, mas eu tive sempre o apoio dos meus pais, especialmente da minha mãe, que sempre apoiou na questão dos estudos. Então os estudos sempre foram uma marca da minha família em relação a mim, e sou muito grato a eles por conta disso. Nessa oportunidade, onde que infelizmente meus pais se divorciaram, eu pensei em uma coisa, e apenas uma coisa: gostaria de ser advogado. E advogado na atuação na área de família. Esse sempre foi meu desejo, e aqui estou até hoje atuando nessa área. Eu sempre estudei em colégios públicos aqui no Distrito Federal, e eu tive a oportunidade de ter uma bolsa de estudos em Goiânia, lá que eu fiz a minha formação acadêmica no nível superior. E na primeira aula, que chamamos de aula magna, o professor perguntava quais eram as profissões que o operador do direito gostaria de ter. Uns disseram: gostaria de ser juiz, gostaria de ser promotor. E quando falou que queria ser advogado, ali eu já estendi a mão e falei: eu quero ser advogado. Então esse sempre foi meu desejo, a minha vontade. Eu nunca pensei em nenhum outro momento em ter outra profissão. E eu me sinto muito honrado de ser advogado. Eu me sinto muito honrado em fazer parte da OAB e hoje ser gestor. Então acho que é um reconhecimento de um trabalho e toda a dedicação que eu tive desde o primeiro dia na faculdade, e que hoje estou colhendo os frutos por conta disso. A OBDF sempre foi a minha casa. Então, eu sempre me especializei junto à ESA, sempre tive um contato junto com eles, mas eu nunca tive uma participação efetivamente politicamente. Entretanto, tive convites, né, para participar das eleições e estar diretamente junto com a OBDF. Entretanto, eu achei que o momento não era o certo. Eu precisava de um amadurecimento como advogado, como pessoa, estar preparado para esse desafio. Dessa forma, nas eleições passadas, na qual eu fui eleito como presidente dessa subseção, eu me senti preparado como pessoa, maduro e psicologicamente preparado para esse desafio, que é gerir pessoas e conduzir essa subseção a um local de respeito e aprendizado para todos os advogados. A fórmula mágica para ser um advogado de sucesso é dedicação. Se você dedicar, entender que cada processo tem a sua particularidade, a receita do sucesso é: com o tempo, você vai adquirir experiência e cada processo uma aprendizagem diferente. Dessa forma, o sucesso é contínuo. Venha com o tempo, não é da noite para o dia. Então, tem que confiar, estudar e dedicar. Essa é a fórmula do sucesso para o advogado. Acreditar no seu potencial e se especializar. Essa é a forma com que você consegue agregar aos processos e o seu desejo de construir uma carreira consolidada. Se teve uma coisa que marcou nessas eleições, foi aquele momento final. Era um dia chuvoso e nós estávamos todos muito felizes, né? Porque independente do resultado, nós tínhamos dedicado muito tempo, muita energia, muita coisa boa, muitas energias positivas em relação à nossa campanha.
Então aquele dia foi apenas um ápice, né, de todo aquilo que nos fez transbordar de força de vontade, de desejo de gerir essa sucessão. Então foi um dos dias mais marcantes da minha vida, foi um dia que realmente mostrou que o trabalho, a dedicação, palavras fortes, mas verdadeiras, são o intuito que devemos gerir essa gestão nos próximos 3 anos. Então não foram apenas palavras de campanha, mas sim algo palpável, algo que realmente possa ser feito. E pensando em todos os advogados, tanto aquele jovem advogado, como um advogado mais experiente, que nossa sucessão tem realmente esse mix de advogados. Então nosso intuito é olhar tanto para o jovem como para o advogado mais experiente, ou seja, olhar para toda a advocacia de uma forma completa e uniforme. A minha ideia de vir como gestor aqui da sucessão de São Sebastião é retribuir para o universo tudo o que me deu em relação a mim e São Sebastião. Eu sou muito grato por isso, porque que foi o meu crescimento profissional. Então o meu desejo é de retribuir tudo que é de bom a essa sucessão. Gerir a sucessão de São Sebastião é um grande privilégio e é uma grande honra para mim. A força de vontade que eu tenho em relação à sucessão, ela é compartilhada com todos os membros diretores. Então a força que vai trazer essa gestão nesse triênio 2022-2024 não é apenas do Bruno presidente, mas toda a diretoria que está empenhada em fazer o melhor. Temos uma secretária-geral com experiência, com formação acadêmica há mais de 10 anos dando aula. Nós temos uma co-presidente com um olhar muito voltado aos jovens advogados. Nós temos um diretor tesoureiro muito focado nessa questão de ter uma transparência em relação aos nossos gastos e um investimento fortalecido aqui na nossa sucessão. E nós temos um secretário adjunto muito unido conosco, muito dedicado também a gerir a sucessão junto com a secretária-geral. Então nós temos uma equipe muito forte e muito focada em fazer o melhor e deixar realmente aqui um legado na nossa sucessão. Agora que nós temos uma sede física, desde setembro de 2021 para cá, o nosso intuito agora é melhorar ela, fazer a inauguração do auditório, trazer cursos de especialização, cuidar do jovem advogado. E a sucessão ela tem realmente esse desejo de ser o braço direito, é estender a mão para o advogado, é trazer o advogado para cá e atender suas necessidades, ajudar no que for preciso. É isso, a sucessão ela tem que estar presente, a sucessão tem que estar junto com o advogado. O advogado de São Sebastião, ele agora sim vai ter um momento de ter aqui não só a sua casa, mas também ter um abraço acolhedor de toda essa diretoria e tudo que a sucessão puder fazer em prol do advogado, seja na questão de capacitação, seja na questão de trazer a ESA para cá, trazer a Caixa de Assistência dos Advogados, tudo será muito bem pensado e tudo será trazido aqui com muito amor e carinho, tanto pela seccional como pela sucessão. Faremos o melhor para o advogado de São Sebastião, pois o advogado daqui merece muito o reconhecimento, uma sucessão forte e ter de fato a OAB próximo ao advogado. Esse é o nosso desejo, esse é o desejo da seccional e tenho certeza disso, que essa sucessão fará história e deixará um legado muito forte para todos os advogados da região. Eu fui assistente de juiz, né, antes de ser advogado, e eu sempre vi o outro lado do balcão. Então, quando eu tive essa percepção de vir pro lado da advogada, a gente via uma dificuldade muito maior, a realidade do advogado. Na minha época, os processos eram físicos, então tínhamos que fazer carga, ir lá no balcão, o que a gente chamava de ralar a barriga no balcão, porque era uma coisa antiga, né? E isso, com os tempos atuais, mudou, porque os processos hoje são eletrônicos, né? Então, o advogado agora tem aquele advogado raiz e o advogado Nutella, né? O advogado atual não tem mais esse contato, também por conta da pandemia, junto aos tribunais, aos fóruns. Né? Quando voltar ao funcionamento normal, que espero que seja em breve, o advogado jovem ele tem que ter essa percepção de quanto é importante você saber conversar, se posicionar em audiência, que é totalmente diferente de uma audiência virtual, e a necessidade de fazer a conexão junto com o juiz e trazer. Porque nem tudo que colocamos num papel é de forma apreciada ao magistrado. Então, você saber conduzir uma boa audiência,
Você conduzir um bom despacho perante ao magistrado faz toda a diferença no processo. Isso é também uma marca minha de sempre estar junto aos processos, de sempre tentar ali fazer o que nós chamamos de despacho ao pé da orelha junto ao magistrado ou junto ao desembargador, justamente para você ter uma percepção diferente, né? Que nem tudo que está no papel é absorvido pelo magistrado ou para aquele que for julgar. A importância de fazer uma sustentação oral, a importância de se preparar para uma audiência, a importância de saber falar com o magistrado e conduzir o seu processo da melhor forma. A faculdade de Direito, ela tem uma questão diferente das outras. Você tem um leque de opções muito variado. Você pode ser delegado, você pode ser juiz, você pode ser promotor, pode ser defensor público. E é a melhor de todas as profissões, ser advogado. Mas a faculdade de Direito, ela não te ensina a ser advogado. Você tem que ter o desejo de ser advogado e passar na prova da ordem, que é o primeiro requisito, né, para se ingressar no quadro das ordens do advogado, nas ordens dos advogados do Brasil. Ser advogado é uma responsabilidade muito boa, porque quando o cliente te busca, você está pegando o problema dele e você está colocando isso para você. E como você deveria resolver isso? Então a responsabilidade é forte, mas é isso que faz essa advocacia ser mágica. É você pegar a pessoa que está desesperada por uma solução e você ir lá solucionar da melhor forma possível. Então ser advogado é uma pessoa que tem que gostar de resolver problemas. É aquela pessoa que gosta de enfrentar a dificuldade, o desafio e ser uma pessoa que é desafiada a cada processo, a cada momento. Então ser advogado não é simplesmente ter a carteira da ordem. É você entender que a cada dia é um desafio diferente. A cada dia você tem a percepção que você tem que estudar, ler bastante. Então eu acho que antes de mais nada, para você entender se você quer ser advogado ou não, você tem que ter o hábito da leitura. E a leitura é muito importante porque vai te ajudar tanto na parte de oratório como na parte de escrita. São as nossas duas ferramentas necessárias para que se possa ter uma advocacia de sucesso, né? A nossa ferramenta de escrita e a de fala são as duas únicas forças que nós temos em relação ao processo e de convencimento ao magistrado para que nossa causa seja procedente. Infelizmente, com essa pandemia que assolou o mundo, mudou muito a percepção em relação à advocacia. Muitas coisas mudaram, assim como outras profissões. Entretanto, uma coisa ficou muito fortalecida e a necessidade do jovem advogado ou até mesmo o mais experiente se fortalecer nas redes sociais. Extremamente necessário você ter uma instrução de marketing jurídico, saber postar as dicas, saber fazer a captação para clientes, é uma forma diferenciada. Inclusive, esse tipo de situações nós criaremos para a subseção justamente para que ocorra um treinamento, né, em relação aos advogados, para que tenha essa percepção de que as redes sociais é um marco estratégico e extremamente importante para a advocacia atual.